E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Diego. Gente, parada é o seguinte, hoje eu não fiz vídeo de PVP. Esse vai ser um vídeo de dica, né? Eu vou dar dicas aí para vocês, porque é o seguinte. Eu tenho um Metacross, dá pra gente ver aqui, ó, clicando no meu nick vocês vai ver, ó, tem um Mega Metacross, cadê aqui, ó. Até uso ele às vezes. Eu fiz ele nesse evento aqui, ó, no último evento que teve, eu consegui, né? Rodei a roleta aqui, eu tive acesso ao Metacross. Peguei aqui, completei o resto que faltava para me summonar e já fiz a mega evolução. Aí fora isso, eu já tenho 140 de novo, então quer dizer, eu vou ter dois Metacross já. Repetir o evento, né? Esse aqui é o evento que teve, repetiu ele novamente. Eu sugiro, vou falar para vocês o que que eu vou fazer então, e eu já vou dar a dica, se vocês quiserem, vocês podem fazer. O Metacross, ele vem naquele evento de login diário. Então, se vocês olhar aqui, ó, fora do evento, que eu não rodei nenhuma vez lá, vocês viram, eu tenho 140 fragmentos deles. Mais 60 eu já completo mais um, porque eu já tenho o Metacross, então eu vou ficar com dois. Que eu vou fazer dessa vez? Ao invés de eu pegar esses fragmentos, de eu pegar esse ticket aqui, ó, esse ticket, né? No caso é esse aqui, ó. Ao invés de pegar esse ticket aqui, eu vou pegar os 30, né? No caso, esse aqui, eu vou juntar esse valor aqui, vou pegar os 30 e guardar para o próximo evento que vim. Tem como fazer isso? Você pode guardar. Normalmente reveza um e outro. Então, por exemplo, esse agora tá sendo da Lugia, o próximo vai ser o da Magenia. O da Magenia não dá para usar os cartãozinhos da Lugia. Mas daqui 15 dias de novo, começou agora, então vai ser mais, né? Então vai ser. É esse de 15, no caso aqui falta 12, né? Tá mostrando, falta 12 dias. Aí vai entrar um novo evento, esse eu não vou poder usar esses cartões. No próximo evento eu vou poder usar os cartões. Isso é bom porque tem alguns Pokémon que veio que foi mais difícil. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Veio, por exemplo, todos esses aqui eu não consegui pegar, ó. Eu não peguei o... Não peguei o Reatran, só consegui 100, então eu vou precisar de mais 100. Eu não peguei também, o Vulcano precisava de. Era quantos ele? Nossa, tá bem em cima ali, né? Cara, o Vulcano. Ah, tá. Pera aqui, dá pra ver. Ó, Vulcano era 200, eu também só peguei 100, eu não paguei, não deu pra fazer mais. Nossa, Salamence, esse faltou bastante. Ó. Salamence, eu precisava de 200, eu só consegui 76. Então vocês podem pegar, guarda, e no próximo evento vocês podem estar usando. Eu vou fazer isso. Tem alguns aqui que eu já tô terminando normal, por exemplo, a Latias falta só 18. Né, tá, por dia eu tô ganhando um pouquinho aí, já tá dando pra fazer. Giratina também eu quase terminei, faltou só 38, né? Falta 38 aqui, próximo evento que vier eu já consigo fazer. E tem outros aqui, né? Então a dica que eu quero dar pra vocês é o seguinte: quem já tiver o Mega Metacross, que é o meu caso, farma aqui os cheat, não gasta, né? Não usa, até porque os outros eu tenho até sobrando, ó, dá pra vocês ver. Eu tenho o Pachirisu aqui, 53, precisa só de 25, tá sobrando. Dedenne também 25, eu tenho 46. O Emolga eu tenho 72, mano. O Xixino eu tenho 46 e o Poliwart eu tenho 40. Quer dizer, eu tenho sobrando de todo mundo. Então eu não vou girar mais essa roleta do Metacross. Vou juntar os cupons, depois vou gastar aqui no que eu quero. Por exemplo, posso comprar isso aqui para farmar Furtivalo para os meus Pokémon. Pode comprar essa comidinha que é muito interessante também. Isso aqui ajuda a upar a intimidade bastante do Pokémon. Quem tá querendo comprar magia tem também, tem uns fragmentos aqui para comprar, dá para comprar um tanto até bom. E tem outras coisas aqui, fora a plate, é claro, né? Então assim, tem muita coisa para me gastar. Então essa é a dica que eu vim dar para vocês, pessoal. Não tem muito o que fazer hoje não. Até porque eu não fiz PVP, mas eu resolvi falar para vocês o que eu vou fazer. Amanhã. Amanhã não, porque vocês vão ver isso amanhã. Então, depois de amanhã, no caso, na terça vai sair vídeo normal, né? PVP e tal, eu já vou gravar. Só hoje mesmo que eu não gravei porque eu queria ver isso. Ah, tá. Pra quem tá um pouco offline no jogo, tá dando Alola Vups de login diário. Então, se você tá aí com o seu jogo, entra lá, só pega a sua Alola Vups, né? Entra se eu não me engano, é 2 dias de login, então provavelmente ele vai pedir pra logar 2 dias seguidos. Loga 2 dias seguidos pra garantir a Alola Vups de vocês, ok? Pessoal, então o vídeo vai ficar por aqui. Obrigado por assistir, dá like, compartilha, se inscreve no canal, comenta aí embaixo o que vocês achou. Vejo vocês no próximo vídeo e tchau!